Boa noite, domingão. Hoje o dia foi relaxando, em casa, com a família. Ou de repente você passou o domingo trabalhando, mas não importa. O importante é que você tá aqui para mais uma super aula, a segunda aula dessa mini maratona de Páscoa, onde eu estou ensinando vocês a produzirem duas lindas peças. Sejam todas bem-vindas, vão me dizendo aí se você é minha aluna CDF, se você é minha seguidora CDF, de onde que vocês falam, de onde que vocês são. Eu tenho muito prazer em receber todas vocês aqui, tá? Já vai colocando também uma coisa que eu sempre gosto de perguntar: de que área de artesanato você é? Se você não faz nada de artesanato, pode colocar aí que você não faz nada. Mas se você é do biscuit, se você é do bolo, se você é do doce, se você é do laço de cabelo, se você é da papelaria, se você é da cartonagem, se você é da cartonagem com tecido, vai colocando aí, porque eu quero saber de que área que vocês são. Isso é muito importante pra gente, tá? Sejam todas bem-vindas. Aqui é o lugar de vocês, é o espaço de vocês. E eu quero saber também quem foi que esteve na nossa aula de ontem. Afinal de contas, a gente avisou na sexta-feira, né? Lá na live do final do dia, que nós iríamos iniciar ontem essa mini maratona Páscoa, Doce Páscoa Feliz. Doce Páscoa Feliz. Olha que nome suave, que nome gostoso, que nome doce. Vai ser o doce porque você vai ter a oportunidade ou de começar o seu negócio ou de alavancar o seu negócio com essas peças e essas técnicas que eu vou ensinar aqui durante esses dias. Bem, quem não esteve ontem aqui na nossa aula, não se preocupe, porque nós deixamos a aula salva. Exatamente porque a gente entendeu que nem todo mundo estava sabendo. Mas a partir de hoje, todo mundo já está sabendo, já foi colocado no grupo do WhatsApp, nos grupos VIPs, né? Já foi colocado também no meu canal do Telegram. Então, fiquem de olho aí para você não perder nenhum flash, porque aqui, na verdade, cada mergulho é um flash aqui, não é verdade? Sejam todas bem-vindas. Olha que delícia, deixa eu ver de onde que vocês são. Tem gente que está se descobrindo, tem gente que é seguidora de Brasília. Ah, muito bem, deixa eu ver aqui, quem mais CDF? Ah, olha só, vai dizendo aí, tá, de que área, tem muita gente de MDF também que gosta. Tem gente aqui da papelaria, sejam todas bem-vindas. Olha só, deixa eu dar uns recadinhos para vocês, tá bom? Teve gente que estava com dificuldade de baixar o kit gratuito lá do Girassol, né? Do título, aliás, o kit Gratidão. Hoje eu gravei um stories. Se você não baixou, vai lá baixar, porque eu mostrei passo a passo como você chegar no mini kit do Girassol, que é gratuito, ok? Outra coisa, a gente ainda está com esse cupom válido para você que quer comprar qualquer kit digital lá do Ateliê Digital. É só você ir lá e aplicar o cupom de desconto, que é Cartonagem Criativa. Valeu? Se você quer comprar miolos de agenda, vai lá no Miolo Meu e aplique o cupom Letícia30 e você vai ter desconto nos miolos de agenda. Esse cupom da Miolo Meu, ele é só para os miolos de agenda. Teve gente que, eu não estava conseguindo desconto, não estava conseguindo porque estava colocando outros itens. Sobre os outros itens, de fato, não tem desconto. Como a gente anunciou desde o começo, é só sobre os miolos de agenda. Agora, se você é aluna nova, tá, dessa última turma do Cartonagem de Luxo, presta atenção. Você não precisa comprar nem o miolo da agenda permanente, nem os kits que eu usei na maratona, que foi um das flores vermelhas, né, pro bloquinho destacável, e o do girassol também, porque vocês vão ganhar gratuitamente assim que acabar o prazo de garantia. Todos os bônus serão liberados para vocês. Ok, recado dado. Muito bem. Ah, muito bem. Foi enviado aonde? Nos grupos? Muito bem. Ó, presta atenção, muita gente passou hoje o dia todo me mandando mensagem: Letícia, onde que é o canal do Telegram? Gente, para você entrar no nosso canal do Telegram, e qualquer pessoa pode entrar, é só você ir
lá aqui na minha bio, não, lá na minha bio no Instagram, né? Porque eu tô falando aqui pro YouTube. E aí quando você clicar lá no link da bio, que é onde você clica para se inscrever na maratona e tudo mais, vai ter lá canal do Telegram. É só você clicar, gente, e você já vai entrar no canal do Telegram. E o legal do canal do Telegram é que você vai ter acesso a todos os conteúdos que foram postados lá desde quando o canal foi criado. Olha que bacana, então você vai ter vídeos, vai ter áudios motivacionais que eu passo, vai ter muita coisa legal. E o interessante do nosso canal do Telegram é porque o que a gente posta lá, a gente não posta em outros lugares, tá bom? Com exceção de algum material numa semana de maratona que a gente esteja fazendo. Mas no dia a dia a gente não coloca esse material do canal em outros lugares. É importante lembrar que se você também... para fechar o assunto do Telegram, tá? Parabéns porque vocês bateram a meta e tivemos mais de 500 curtidas no post de ontem e mais de 500 comentários. Então, palmas aí para elas que alcançaram! Só mais uma coisa, para todas, para quem tá no Instagram, para vir pro YouTube, porque estão só ouvindo tua voz e uma foto. Ah, muito bem, pessoal. E tem alguém no Instagram? Tem umas 43 pessoas. Gente! Tem 10 pessoas. Tá bom, 10 pessoas que estão no Instagram, vem pro YouTube, porque a aula real oficial é aqui no YouTube, tá bom? Então vem pra cá, porque aqui é que a aula vai rolar. Então, voltando aqui, hoje a minha equipe postou pra vocês o link pra vocês baixarem a arte, né, que a gente está utilizando aqui, que é essa arte maravilhosa, linda, Gold Plus, top das galáxias, né? E aí, o que eu fiz como bônus, tá? Eu montei essa identidade visual toda e já deixei disponível um PDF só no ponto de você colocar a sua logo aqui atrás, tá? E você fazer a impressão para você fazer a sua caixa de Páscoa. Beleza? Certo? Combinado? Deixa eu colocar a caixa bem aqui em cima. Tirar as outras coisas daqui. Para a gente poder focar aqui na caixa. Para cá? Pronto. Muito bem. Então, eu já mandei, gente, diagramado no tamanho exato que você vai precisar. Você só vai colocar sua logo aqui, se você quiser. Também se você não quiser colocar sua logo, você só vai imprimir essa arte para você já fazer o empastamento da sua caixa. Olha que presentão que eu dei para vocês, tá? Presentinho do coração aqui, porque ó, a gente tá numa amizade sincera por aqui. Então, como forma de gratidão, já vão dando os meus likezinhos aí, tá bom? Pra gente não ficar pedindo esses likes. A gente mandou em todos os grupos do WhatsApp e a gente mandou também no canal do Telegram. Então, gente, se situem aí e baixem essa imagem, porque presente prometido, presente entregue já. Muito bem. O que vocês estão falando? Vamos lá. Hoje a nossa aula... Deixa eu pegar aqui meu roteirinho. Hoje a nossa aula... Ah, eu tenho que falar pra cá, né? Muito bem. Hoje a nossa aula vai ser como fazer cortes de forma profissional usando estilete e régua. Ok, deixa eu recapitular um pouquinho pra vocês dessa técnica, o porquê que eu estou entregando essa técnica. Primeiro, eu fiquei pensando, nossa, tiveram algumas pessoas que não conseguiram entrar no curso, né? Tiveram aí correndo atrás de cartão e tudo mais, tinha só metade do dinheiro, não tinha o dinheiro todo, enfim. E eu fiquei pensando, eu poderia, né, bolar algo especial para entregar para essas pessoas, para que elas se sentissem motivadas, uma vez que eu ensinei como trabalhar com faca de corte, com vinil e tudo mais, e eu vi a necessidade de vocês de trabalharem com uma impressão caseira, com uma impressão numa A4, por exemplo. Muita gente falou, Letícia, eu só tenho A4, e se eu comprar o vinil e botar lá, vai imprimir? Não vai, gente, não vai dar certo. Esse vinil que eu utilizo é um vinil gráfico, é um vinil profissional, é uma impressão com eco-solvente, não tem nada a ver com esse vinil que você vai lá na papelaria e compra e coloca, não tem nada a ver. É outro nível, é outro acabamento. Mas eu também, como tenho um pouco de conhecimento, né, na área, e sei como também fazer um acabamento bonito, com papel bom, que não vai desbotar e tudo mais, eu pensei, posso
montar essa mini maratona. E aí vocês começaram a me pedir, né, material de Páscoa. Ai, Letícia, a Páscoa vai começar, já tem alguma ideia? Eu pensei, por que não ensinar duas caixas, as duas com berço, com encaixe? E comecei a imaginar como que eu poderia criar esse projeto, principalmente para vocês imprimirem numa impressora 4, né? Que foi o grande desafio, né? Era fazer essa impressão. Aqui até a tampa da caixa de chocolate já levaram, porque já tava, era até comendo chocolate. Gente, esse povo é demais. Vinícius come tudo que chega aqui. Pode deixar que eu como. Cadê o outro do ovo? Que outro do ovo? Ó, do ovo aqui. Ah, do ovo aqui. Do ovo aqui, mostra aí. Então eu vou ensinar essas duas caixas aqui, ó, ao longo desses dois dias para vocês, tá bom? Eu fiz até uma prévia aqui, ó, de uma impressão no papel vegetal. Olha que impressão maravilhosa. Mas isso daqui é outra situação que talvez conversaremos daqui para amanhã, tá? É só para mostrar para vocês as possibilidades. Então vamos lá. Todos esses dois projetos vocês vão conseguir fazer a produção e fazendo impressão numa impressora A4. Isso que é o mais importante. Essa aula eu dei ontem. Quem não assistiu, assiste depois dessa aula, porque é um complemento. Já comecei a ensinar a peça desde ontem, beleza? E hoje eu vou ensinar você como fazer o corte manual. Letícia, de onde que você tirou esse negócio de corte manual, que você tem máquina, você trabalha com faca, o que que aconteceu? Então, quem esteve aqui ontem já sabe que eu contei a prévia da história, e quem está vindo hoje pela primeira vez, eu vou resumir. No tempo da pandemia, quando tudo fechou, deu lockdown aqui na minha cidade, ninguém saía, ninguém entrava, eu recebi uma encomenda de 70 caixas para que eu pudesse produzir para o Dia das Mães, para uma loja. Ela ia dar uma fragrância dentro dessa caixa. E aí eu fiquei desesperada. Vou pegar a caixa, inclusive, para mostrar aqui para vocês, tá? Não foi essa estampa, mas a caixa foi exatamente essa aqui. É uma caixa, né, relativamente simples, mas é uma caixa muito cute, muito linda, muito maravilhosa, que a mamãe ficou muito apaixonada por essa caixa, porque a gente se apega mesmo, né? E aí eu vou pegar até uma outra versão também que eu fiz, calma aí. Porque vocês queriam conhecer a história dessa caixa. Então vamos lá, tá? Ó, aqui eu fiz uma impressão com vinil e aqui eu fiz uma impressão com papel, tá? E só foil, né? Aqui eu fiz uma metalização aqui com foil. Então o modelo da caixa foi essa aqui. Pra onde que ela tá filmando? Aí, desse jeito. Tá. O modelo da caixa, gente, foi essa daqui, tá? Nós conseguimos... Aí sim, fiquei naquele impasse. Como que eu vou fazer esse projeto? Uma vez que... Deixa eu botar até um papelzinho branco aqui. Pra focar melhor. Vê se fica melhor, Vinícius. Pronto. Pra não ficar embaçado aqui. Aí eu fiquei pensando, como que eu vou conseguir produzir 70 caixas dessas sem uma faca de corte? E aí eu fiquei, mas eu, puxa, era, cada caixa dessa saiu a R$45 já montada. Ia com umas flores dentro e um cheirinho, né? Que era o cheirinho da loja, um vidro adesivado e tudo mais. E aí eu fiquei imaginando como que eu poderia fazer essa produção. Então eu comecei a elaborar a peça e comecei a testar formas de fazer esse corte 100% manual, gente, pra eu não perder essa venda. Porque imagina, eu não podia perder a venda pelo fato de não conseguir mandar fazer uma faca. E aí eu aceitei a encomenda, foi um faturamento de quase R$3.000 só para essa cliente. Agora você imagina, no auge da pandemia, as empresas fechando, o setor de festas aqui na minha cidade, todo mundo em desespero, cerimonialista, decorador, enfim. Porque ninguém estava fazendo nada, não estava tendo festa de nada. Aí, dessa ideia, me surgiu a linha de presentes do dia a dia. Foi a partir daí que eu comecei a criar as minhas peças, que eu pudesse produzir de forma 100% manual, sem precisar de faca de corte, para eu poder fazer aquele movimento no período que, né, as festas estavam paradas. E aí, dessas caixas, surgiram muitas outras. Depois que eu postei essas caixas que eu tinha feito 100% manual, quem me segue há mais tempo viu toda a rotina, eu fui postando e tudo mais. Eu recebi uma outra encomenda que eu vou mostrar aqui pra vocês. Ó,
eu recebi uma outra encomenda. Essa encomenda aqui foi para Imperatriz, tá? É interior aqui do Maranhão, onde é essa pessoa aqui, né, que é o nome da cliente mesmo, ela queria dar para algumas amigas de presente de aniversário uma caixa que viesse com uma mini chandon, um mini bolo e uns bem comemorados. E aí eu pensei, nossa, eu tenho que criar uma caixa diferente para fazer isso aqui para essa cliente. E aí eu recebi a encomenda, eu acho que foram 22 caixas dessas. Você imagina que eu vendi essas caixas por R$95 a unidade. Já com as coisas dentro? Não, coisa dentro não, vazia, tá? Então, olha só, aí eu desenvolvi essa caixa, tá? Tudo 100% manual. Ela tem um fecho com imã, olha que maravilhosa. E dentro, ela queria preto com dourado. Eu desenhei esse berço aqui, né? Que eu já tinha uma faca de corte. E aí, aqui foi uma mini chandon, aqui foi um mini bolo e ainda foram três bem comemorados dentro. E eu consegui fazer a produção dessa caixa aqui 100% manual. E aí eu tive também, você multiplica 95 por 22, né? Vê quanto é que isso dá em dinheiro. Aí eu fiz uma outra venda muito boa dessa caixa. E aí eu comecei a pegar gosto, eu falei, pronto, vou desenvolver uma técnica e um processo de produção onde eu possa produzir de forma 100% manual para poder me situar. Ó, eu faturei só nessas caixas aqui R$2.090. Tá? Ainda fiz uma caixa grande para ir o bolo dela, comemorativo. Aí, o que que acontece? Depois disso, veio o Dia das Mães. Quando veio o Dia das Mães, eu fiz uma maratona. E eu não sei, quem me conhece aqui da época do Dia das Mães, já vai me falando aqui, tá? Porque eu fiz uma maratona e eu ensinei essa outra peça aqui. De forma gratuita, assim como eu tô ensinando pra vocês, tá? Depois dessa peça, ela virou um curso pago, muita gente comprou. É, foi um curso que custou... Ixi, na mudança aqui até descolou, mas eu vou pegar a cola. Enquanto o Vinícius foca aqui. Nessa semana aqui da maratona, que eu ensinei, né, fazer a caixa, a tampa e ensinei fazer o bloquinho, eu lancei essa peça aqui. Depois essa peça virou um curso pago, a gente gravou e a gente tava vendendo esse curso por R$297. E foi um estouro de venda, porque eu tive muitas seguidoras que se tornaram aluna comprando esse curso aqui. Eu tive gente que conseguiu vender só para uma empresa 100 peças dessas caixas aqui. Vou aproveitar e pegar até a cola aqui para colar esse acetato aqui que abriu. Vamos lá. Então, e eu comecei a enxergar possibilidades, porque quem me conhece um pouco mais sabe o quanto que eu aproveito as oportunidades. E aí dessas peças vieram muitas outras. Então eu comecei a divulgar no Instagram e eu comecei a vender e era tanta encomenda e eu sei que eu não aguentava mais porque era gente demais pedindo. E aí com essa estratégia eu passei a pandemia... Claro, gente, nós ainda estamos na pandemia, mas eu passei aquele foco, aquele auge, sabe, de março até agosto, vendendo peças, produzindo 100% manual. Foi quando as coisas começaram a voltar e eu comecei a produzir novamente com as facas de corte. Com as facas de cortes, né? Então, por que que eu tô contando isso pra vocês? Pra vocês não acharem que foi uma coisa assim que surgiu do nada. Não foi. Foi na adversidade que eu encontrei uma oportunidade. E fiz dessa oportunidade o meu negócio crescer. E a gente não parou de produzir por isso. E delas eu criei box vitrine, criei box flower e criei muitas outras peças. Aqui eu tô mostrando só pra vocês todas essas peças aqui, gente. Nenhuma eu tenho faca de corte, tá? Todas eu faço a produção 100% manual delas. Por quê? Porque eu tenho que honrar a técnica que me ajudou a alavancar nesse momento. Deixa eu colar aqui o visor, tá? Então, eu sou muito grata a Deus. E quando eu comecei a postar o meu movimento, quanta coisa linda eu tava criando, quanto que eu tava vendendo, as pessoas começaram a ficar, Letícia, ensina essa técnica pra gente, Letícia, ensina essa técnica pra gente. Aí, o que que aconteceu? Eu gravei o curso Faça Fácil 100% Manual. Pra quem que é esse curso? Ele é um curso
né? Para quem quer começar com o que tem em casa, para quem não tem faca de corte, para quem quer começar ali a expor o seu produto, é para você fazer um complemento. Quem já tem o cartonagem de luxo, eu tenho muitas alunas que têm o cartonagem de luxo que também se tornaram alunas do Faça Fácil. Por quê? Porque é um curso mais acessível, é um curso que você consegue fazer produção com uma estilete, uma régua, sem precisar de faca de corte, e ele é um curso que ele complementa a técnica do cartonagem de luxo. E, quem tem o Faça Fácil não precisa do cartonagem de luxo, muito pelo contrário. As minhas alunas aqui podem dizer, são técnicas diferentes, são processos diferentes, são caminhos diferentes, tá, gente? Não invalida. O cartonagem de luxo não invalida o Faça Fácil e o Faça Fácil não invalida o cartonagem de luxo. Eles se completam, tá? Eles formam um casamento perfeito, porque você com as duas técnicas, aí, minha amiga, é que o seu foguete ninguém segura. Você vai além, além. Porque você aí não tem fronteiras, não tem limites. Se você tem a faca de corte, você produz mais rápido. Se você não tem a faca de corte, você precisa produzir uma quantidade menor, você também não perde o cliente. Então você trabalha aqui, ó. Você é o zagueiro e você é o atacante ao mesmo tempo. E você, né, dribla e faz o gol. E palmas. E bora pra aula. Tá certo? Eu vou botar a minha. Gostar? Bota o pulo do gato. Ixi, baixa o volume do pulo do gato, porque as minhas estavam dizendo que estavam ficando surdas. Eu abaixei. Abaixou? Pronto. Porque da outra vez elas reclamaram que o gato tava morto. Ah, tá vendo? Vocês foram reclamar que o gato tava morto, aí o gato ressuscitou. Gostaram das peças? Todas essas peças lindas, maravilhosas aqui? Então vamos lá. Gente, o intuito dessa maratona é ajudar você a engrenar no negócio. Então vamos para a aula. Ontem eu já mostrei para vocês, né, a impressão que eu fiz no papel e agora eu vou ensinar vocês como que eu faço o corte e vinco manual dessas peças. Então aí com caneta e papel na mão, eu vou dar uma aula de 5 minutos no computador só para vocês entenderem por que que eu cheguei nessa medida, tá? E depois a gente vem para a parte do corte do papelão. Então vamos lá, tela do computador. Ai, tô com uma sede. Ela parece não, copo é uma caixa d'água. Ai, que bom que vocês gostaram da peça, tá? E a tua unha tá combinando com o copo. Ai, gente, minha unha tá combinando com o copo, tá? É isso aí, vamos lá. Vamos pra aula. Lindas. Ó. Já está na tela do computador? Já. Deixa eu até mostrar isso aqui, ó. Isso aqui foi uma impressão que eu fiz teste no papel vegetal. E de repente, se a gente for muito amiguinha esses próximos dias, tá? Vou ensinar, será? Não sei. Tudo Vinícius quer para eu ensinar. Mas vamos lá, que eu já anotei minhas medidas. Olha, a caixa menor, deixa eu pegar aqui para a gente poder se situar. Tá? Porque eu vou pegando e vou mostrando para vocês. Essa caixa aqui, ó, que é a caixa do ovo, vou colocar bem aqui, do ovo com colher. Silêncio, disse, eita, só para mostrar o copo. Vamos lá. Essa caixa, gente, é uma caixa que ela mede, vou desagrupar bem aqui, tá? Ela mede 13,5 por 15,5. Anotem aí, que é essa menorzinha bem aqui. Vou até pintar ela aqui de uma cor de verde para vocês olharem. E essa aqui eu vou pintar de amarelo, que é a maior. Vamos botar aqui pro lado. Essa caixa verde bem aqui, tá? Depois tem uma pergunta interessante para tu responder. Muito Mas bem. Eu acho que tu tinha que responder logo. Então faça a pergunta, interessante. A pessoa perguntou que ela começou pelo cartonagem de luxo. Tem algum problema ela ter começado pelo cartonagem de luxo antes da gente entrar na aula, já que tu já falou sobre isso? Teve gente que começou pelo cartonagem de luxo. É errado? Quem foi que fez a pergunta? Foi a... Peraí, teve uma pessoa que fez uma pergunta aqui bem interessante. Angélica Santos. Letícia, eu estou começando pelo cartonagem de luxo. Tem problema? A Angélica perguntou, que está começando pelo cartonagem de luxo, tem problema? Lógico que não tem problema. Por quê? Até então eu fazia tudo como no cartonagem de luxo. Só que por uma necessidade e uma técnica diferente, em alguns momentos pontuais, essa técnica me ajuda.
Por isso que eu vou ensinar vocês como que vocês podem produzir também dessa forma. Porque em uma necessidade, ele vai te complementar. Mas o cartonagem de luxo é o curso que vai te levar para as alturas. É o curso que vai posicionar a tua marca. É o curso que você vai saber aprender a trabalhar de forma não só profissional, mas de forma onde você vai conseguir dar... Velocidade tanto à sua produção quanto ao seu faturamento. Porque imagina, gente, o que você consegue produzir trabalhando da forma como eu ensino no cartonagem de luxo não é a mesma velocidade que você consegue produzir de forma manual, tá? O manual é algo que você consegue trabalhar numa velocidade menor, mas é uma técnica que é diferente, como eu já falei, e elas se complementam, tá bom? Então vamos lá, presta atenção, essa peça, essa caixa aqui, ela tem 13,5 por 15,5 por 4 de altura, tá bom? Essa aqui, ó, largura, né, altura e profundidade. Então anotem aí, 13,5 por 15,5 por 4 centímetros de profundidade. Isso ok. É sem o acetato, né? Isso é sem o acetato, gente. Eu tô falando só da parte cartonada. Só da parte cartonada. Então, o que que acontece? Deixa eu botar a linha dela aqui. Bem preta. Eu já desenhei isso aqui. Vocês já sabem desenhar? Se vocês não sabem, né? Vocês já devem ter aprendido, porque eu ensinei isso já em várias maratonas, né? E quem é aluna já deve saber de cor e salteado, porque todas as peças do curso eu ensino você a desenhar a peça do zero. Bem, depois que minha caixa está desenhada aqui, que eu seleciono ela e agrupo, tá? Eu olho bem aqui nesse cantinho e eu tenho exatamente o tamanho dela, como se ela estivesse aberta. Como se eu estivesse olhando ela já cortada com corte e vinco. Então eu chego nessa medida de 21,5 por 23,5. É exatamente essa medida que eu vou precisar. É que eu tô olhando pra cá pensando que a câmera tá aqui, mas ela tá aqui. É exatamente nessa medida que eu vou precisar cortar o meu papelão pra eu vincar pra fazer a base da caixa. Presta atenção, o tamanho do papelão é 21,5 por 23,5. E eu vou fazer os vincos a cada 4 centímetros, porque eu não já expliquei pra vocês que ela tem 4 centímetros de altura? Beleza. Explicado essa parte? Ok. Vamos pra caixa maior, tá? É a caixa maior que tá marcado aqui de amarelo, certo? Vou deixar essa caixa verde lá pro final para ela não aparecer tanto aqui, para vocês não se confundirem. Então vamos lá. Essa caixa amarela, ela é a caixa maior que essa aqui que tá com a identidade visual da Páscoa, né? Impressa do coelho. Então vamos lá. Qual é o tamanho dessa caixa, Letícia? Então aqui eu já desenhei. Ela é uma caixa que mede, anotem aí, 14,5 por 22 e ela tem 7 centímetros, né, de profundidade. Então aqui, largura é 14,5, certo? Altura 22 e a profundidade dela aqui, ó, é de 7 centímetros. Ok, desenhados os quatro lados, eu venho aqui, vou agrupar o desenho, né? E eu chego na medida de 28,5 por 36. Esse é o tamanho do papel, do papelão, que eu preciso cortar a placa, o refilado, como a gente chama. O que é refilado? É um pedaço do corte do papelão. Então esse é o tamanho que eu vou precisar cortar e vincar em 7 centímetros. Por que que eu tô mostrando isso aqui? Porque eu preciso que você entenda o porquê que eu vou cortar nessa medida e o porquê que eu vou vincar em cada parte. Beleza? Entendido? Vamos para aula prática. Vou afastar aqui. Vou tirar meu notebook daqui. Certo? E vou colocar o meu notebook bem aqui no cantinho. Na verdade, acho que eu vou até tirar ele mesmo, por completo. Tira, porque eu vou precisar de toda essa base, porque eu vou mostrar um gráfico mesmo pra eles. Aí eu vou tirar tudo daqui de cima. Vinícius que guarda o ovo de Páscoa, quer comer o ovo de Páscoa.
Vamos tirar isso aqui. Até jogo da memória do Chapeuzinho Vermelho tem por aqui por cima. Tudo bem. Vamos lá. Ó, gente, a Leís e Tereza tá dizendo assim, também tem os dois cursos e valem super a pena. Ai, que delícia. Muito bem. Não, o próprio programa, aqui, tá, vou colocar porque aqui já tem minha medida, que eu tirei do computador e coloquei aqui. Então vamos lá. Aí perguntaram, Letícia, o próprio programa me dá a medida ou eu tenho alguma soma para fazer? Não, quando você desenha todas as partes do projeto, tá? Que você agrupa lá em cima na caixinha de medidas, ele já te dá. Agora, ele vai te dar a medida quando você agrupar tudo, quando você selecionar tudo. Agora você precisa ter desenhado o projeto de forma correta para também ele não te dar uma medida. Que não é a medida certa do projeto, certo? Vamos lá. Eu estou... Não, eu estou procurando é a régua de 1 metro. Mas se ela... Ah, ela está aqui, gente. Já está até me cegando. Presta atenção. Como que a gente trabalha a parte do corte gráfico, tá? Primeira coisa que eu vou mostrar para vocês é o tamanho do papelão, tá? Esse papelão que eu estou usando aqui, vou até levantar e pôr em cima da mesa, porque, meu Deus, porque ele é maior do que ele. Eu não apareço, não, eu não apareço, não, esse papelão é grande demais. Ó, essa aqui é a folha gráfica do papelão, tá? O papelão 1.7 ou 1.5 que você pode utilizar aí. Eu vi muita gente dizendo, Letícia, na minha cidade não tem o papelão 1.7, na minha cidade só tem o papelão 1.8, 1.9. Gente, deixa eu explicar uma coisa para vocês. Quando eu comecei lá atrás, né, inclusive o meu primeiro curso de cartonagem de luxo, todas as minhas peças eu produzi no papelão 1.5, porque era só o que tinha na minha cidade. Então, deixa eu explicar mais uma vez com relação ao papelão, para vocês entenderem de uma vez por todas. Tá? O papelão que eu utilizo para fazer a parte das caixas quadradas, as caixas maiores, menores, enfim, é o papelão cinza. Ele também é conhecido popularmente como papelão Orler ou papelão Roller. Se vocês forem em algum lugar que vende papelão e você disser, tem papelão cinza? Ele disser, não, eu só tenho papelão Roller. É o mesmo. Ah, eu só tenho papelão Orler. É o mesmo, e tá? E o Paraná? O Paraná não é o mesmo, tá? A diferença do papelão Paraná para o papelão cinza, que também é conhecido como roller ou orler, eles são diferentes, tá? Para funções diferentes. Mas eu vou explicar por que, Letícia, que o papelão cinza é conhecido como papelão orler ou roller. Vou explicar. Há 1000 séculos atrás, né, existe uma família, que existe, não existe até hoje, né? Que começaram a comercializar o papelão cinza em grande volume. Então, o sobrenome dessa família se chama Orler. Então, as pessoas começaram a chamar o papelão cinza pelo sobrenome da família. Sabe quando você tem uma pessoa que se chama Francisco e você chama a pessoa de Chico? Todo Chico, todo Francisco não é Chico? As pessoas não chamam aqui no Brasil? É o que aconteceu com o papelão cinza. As pessoas começaram a se referir ao papelão cinza como papelão Roller ou Orler. O nome correto da família, gente, sobrenome é Orler. H-O-L-L-E-R. Só que algumas pessoas, sabe, aquilo quando você conta uma história para alguém, essa pessoa conta para outra, que conta para outra, quando chega no final a história já tá mudada? Assim aconteceu com o sobrenome deles. É Orler, mas algumas pessoas começaram a pronunciar Roller. Então, o papelão cinza ficou conhecido como papelão Roller ou papelão Orler, mas eles são a mesma coisa. Papelão Paraná é outra situação. Papelão Paraná, ele tem uma estrutura mais maleável, que ele também é para cartonagem. Só que ele é para cartonagem, para caixas redondas, para bolsas, para qualquer tipo de cartonagem que você for fazer, carteira, que você precisa que ele dobre, porque ele é mais maleável. Se você pegar um papelão cinza para fazer uma caixa redonda,
dificilmente ela vai dar certo. Por quê? Porque se você for dobrar, ele vai quebrar. O papelão Paraná, não. A estrutura dele já é própria para isso. Então, as pessoas dizem assim, eu só consegui o papelão Paraná, eu posso fazer? Depende. Se você conseguir um papelão Paraná assim, com uma gramatura bem alta, de 2.0, né, de 22 milímetros, experimenta, gente. Não fiquem presas, ah, porque isso, aquilo, aquilo. Não testa, você só vai saber se você testar. Então, não posso dizer para você se vai dar certo ou não. Não é aconselhável, mas tenta ir numa gramatura maior. Agora, vamos voltar para a gramatura do papelão cinza. Letícia, não achei 1.7. Ok, qual foi a gramatura que você achou? Nenhuma. Porque eu te digo que se você conseguir uma gramatura de 1.5, 1.7, 1.8, 1.9, 2.0, você pode fazer com qualquer um desses. Então, às vezes, eu fico observando que vocês se travam porque vocês não acham exatamente aquela medida ali, aquela espessura ali, beleza? Tá. Aí vocês ficam perguntando, Letícia, qual é o seu fornecedor? Aonde que você compra? Bem, vocês já sabem que dentro do nosso curso eu disponibilizo a lista dos fornecedores da minha cidade e outros, né, de São Paulo e tudo mais, que atende o Brasil inteiro, que manda para todo lugar, tá? Mais uma loja que tem em todo o Brasil, pelo menos aqui na minha cidade, vez ou outra eu vou lá e tem, é na Calunga. Tá? Na Calunga, eu acho que Calunga tem em várias cidades do Brasil, né? Em São Paulo, Rio, BH, Brasília, enfim. É uma rede de lojas como a Loja Americana. Então, vai lá, de repente você encontra, tá bom? Eu só não posso passar minha lista de fornecedores, gente, porque isso é uma informação privilegiada das minhas alunas CDFs, que eu não posso compartilhar. Entendido a questão do papelão? Eu acho que sim. Vamos para a aula. Olha só. Aqui eu já tenho um pedaço que foi uma sobra, né, de um outro trabalho que a gente estava fazendo. Então, vamos lá. Lembra que eu falei para vocês o tamanho da medida que eu precisaria completo. Deixa agora eu contar alguns segredinhos para vocês, tá? O que que você vai precisar para você trabalhar com cartonagem 100% manual e produzir essas lindas caixas? Você vai precisar de uma base de corte como essa, tá? Não precisa necessariamente, gente, ser desse tamanho. Quando eu comecei, a minha base de corte, ela era desse tamanho aqui, ó, 30 por 30, do tamanho de uma folha de scrapbook. Depois eu comprei uma do tamanho de uma folha 3. Né? E só recentemente, acho que do ano passado pra cá, eu consegui comprar essa bem grandona aqui, tá? E eu ainda queria uma maior ainda, porque eu queria uma que fosse maior do que a folha do papelão inteiro, tá certo? Então, presta atenção. Você vai precisar. Por que que a base de corte, ela é super importante para esse trabalho? Porque ela é uma base emborrachada, que além dela proteger a sua mesa, você tem muito mais firmeza de fazer um corte nela do que você fazer sem a base de corte, tá? Então, ela te dá até uma segurança. Outro dia, eu fui cortar um vinil, né, que era bem fininho nessa mesa de vidro, e aí eu cortei meu dedo na hora da aula, né? Ixi, gente, só que eu não deixei ninguém perceber, né? Graças a Deus, sarou rápido, mas até hoje, quando bate alguma coisa assim, eu sinto, porque foi um corte muito feio, e isso tá recente, tá? Não, acho que não tem 2 meses. Então, a base de corte, ela é imprescindível, tá? Um bom estilete, tá? Aqui eu tô usando um estilete da Tramontina, que ele tem essa travinha aqui, tá? Vou mostrar aqui pra vocês, ó, que você consegue travar, e ele é um estilete que ele é mais robusto, então ele te dá mais firmeza na hora de você pegar o estilete para fazer o corte do papelão. E uma régua de metal, tá? Aqui eu tô utilizando uma régua de metal de 1 metro, mas eu tenho ela menor também. Agora, detalhe, existem algumas réguas de metais que elas já têm um protetor aqui, que é tipo uma barreira para você não cortar o dedo. Porque é muito comum quem começa a trabalhar com corte manual ter algum acidente no percurso, tá bom? Então, é super importante que ela seja de metal. Nunca façam cortes com régua de acrílico ou de plástico, porque isso pode acontecer de dele estilhaçar, cair no seu olho e você sofrer um acidente. Então,
cuidado com isso. Então a gente já sabe... Mas hoje tu vai ensinar uma técnica que não é na hora de passar o estilete que não. Sim, e aí eu vou dar os pulos dos gatos. Ai, vamos... Deus, o gato saiu correndo. O gato saiu correndo. Exatamente, a régua de segurança. Então vamos lá. Eu já tenho um pedaço de papelão aqui. Então, vamos cortar, vamos fazer o primeiro corte, tá? Da caixa maior, que é a caixa que eu preciso que ela tenha 28,5 por 36. Aonde que eu vou me guiar? Eu vou me guiar pela base. Porque além da base de corte, ela me dá uma certa segurança, ela também já tem todos esses quadradinhos que são referentes a centímetros, a milímetros. Então, ela me ajuda também como um guia de corte. Tá? Agora, vou posicionar aqui minha régua, 36 centímetros. Então, vamos lá. 36 centímetros. Vou começar por essa aqui. Posicionei aqui, ó, na minha base de corte, tem a medida, e eu já vou fazer o corte de 36 centímetros. Agora, gente, presta atenção na primeira dica, no primeiro pulo do gato. A gente tá trabalhando com um papelão que ele é... relativamente grosso, né? Não é um papel de 120 a gramatura. Para você fazer cortes perfeitos sem sofrer acidente, é técnica e jeito. Não é a questão de você colocar uma força absurda para fazer um corte de papelão desse. Porque o papelão ele é muito grosso. Então, assim, ó, posicione a ponta do estilete fora do papelão, tá? Põe o seu dedo indicador aqui para você ter um equilíbrio maior e vai passando o estilete, ó. Você vai deslizando, eu não tô botando um pingo de força, eu só estou passando o estilete sobre o papelão, tá? E aqui, ó, eu já consegui fazer o corte. Não fiz um pingo de força para fazer isso aqui. Tá? Para executar esse corte. O que que acontece? Que as pessoas colocam muita força, desequilibra, o estilete corre por cima da régua e corta o dedo, tá? Além do que, você vai ficar muito propenso a ter uma tendinite, a ter algum problema aí no seu pulso, no seu cotovelo, na sua mão, porque você está colocando muita força. Isso aqui é uma questão de técnica, de como você segura o estilete, de como você passa ele no papelão. Vamos lá, cortei no 36, agora eu vou cortar no 28. Vou virar meu papelão e agora eu vou alinhar ele em 28 centímetros. Vamos lá, 28 centímetros. A mesma coisa, passei, depois quando você pegar o jeito, tá? Quando você pegar o jeito da coisa, você faz isso aqui bem mais rápido, tá? Então, vou confirmar, essa minha régua aqui, você pode ver que ela já começa em 1 milímetro, tá? Ele tá aqui, ó, em 28, era 28,5, por 36, perdi meio centímetro, era 28,5 por 36, mas tudo bem, vou aproveitar essa placa para outro projeto, tá? Vamos lá, qual era o outro projeto que eu tinha? 21,5 por 23,5, vamos lá, 23,5 eu já tenho aqui, vou tirar aqui só um 21,5, vou logo cortar o da caixa menor e pegar uma outra placa ali de papelão. 23,5. Ó, aqui eu não tenho nenhuma dificuldade, porque na minha base ela já está marcando o meio centímetro, tá? Vinte e três e meio. Ó, cortei rapidinho, gente. 23,5. Aqui tem 23,5, agora eu vou deixar ela com 21,5. Letícia, tem gente dizendo que corta na guilhotina. Tá, só que a minha proposta hoje foi ensinar a cortar de forma manual. Eu também corto na guilhotina. Mas se você quiser cortar, você pode cortar na guilhotina também. Só que eu tenho que ensinar você, quem não tem guilhotina?
e precisa cortar do 00. Deixa eu tirar esse fio aqui do telefone. Ele é ótimo. As peças do cartão na ajuda se a pessoa consegue fazer assim? Só se ela aprender a fazer assim, porque lá no cartonagem de luxo eu não ensino dessa forma. Né? São técnicas diferentes e são processos de produção também diferentes. Então agora eu já tenho aqui, ó, 21,5 e 23,5, tá? Aqui eu já tenho o corte da placa para minha primeira peça, que é a menor. Agora eu vou pegar o papelão grande para cortar a minha peça maior. Gente, esse é o processo base para você nem comprar a guilhotina aí, se você quiser, tá? É, se você quiser produzir dessa forma. Ó, eu vou colocar aqui. Aí eu vou dar agora um pulo do gato para vocês, tá? Presta atenção. Se você compra o papelão inteiro assim, e você vai precisar produzir... Aí eu peguei uma encomenda de 10 caixas dessa da Páscoa, né? Para uma empresa. Ela vai dar para 10 funcionários, sei lá. Qual que é o pulo do gato para vocês? Primeiro é que se você for pegar, tipo, 20 caixas, 30 caixas para fazer 100% manual, qual é a primeira dica que eu dou? É você já pedir para o seu fornecedor mandar a placa cortada exatamente no tamanho do projeto que você vai precisar. Vamos supor que eu pegue uma encomenda de 50 caixas dessas, do ovo de Páscoa com colher. Eu, Letícia, não vou comprar o papelão assim e cortar placa por placa, nem na guilhotina. Porque o papelão, ele vem do tamanho gráfico desse tamanho, ele nem entra na minha guilhotina. Minha guilhotina é uma guilhotina facão do tamanho A3. Então, o que eu faço? Eu já peço para o meu fornecedor e ele já manda os refilados das placas assim. Eu vou fazer só o vinco manual. Isso acelera o seu processo. Isso é um pulão do gato, tá? Isso é um pulão do gato. Outra coisa, Letícia, aqui na minha cidade eu não encontrei ninguém que fizesse esse corte dessa forma. Eu vou precisar cortar tudo aqui. Beleza, você vai ter um pouco mais de trabalho. Então você corta a primeira peça e faz um gabarito, tá? Isso aqui é um outro... Gente, eu tô dando pra vocês várias possibilidades, tá? De quem consegue terceirizar os refilados e já receber todas as pilhas cortadas para você só vincar, vai acelerar o seu processo, tá? De você criar um gabarito de um, você corta um perfeitamente, tá? E depois você vai empilhar. Eu já fiz até um vídeo onde eu empilhava 3, 4 folhas de papelão e vinha cortando o refilado deles assim, ó, em camadas, para acelerar esse processo de corte. Também é uma solução, tá bom? Então, vamos lá. Vou tirar aqui, porque eu cortei, né, menor, aqui onde tem 28,5 por 36. Eu vou cortar ele um pouquinho maior aqui, tá? De forma aleatória, só para eu ajustar aqui. E minha mesa tá cheia de muitos outros materiais. Claro que se eu for produzir para um cliente, gente, eu não vou fazer dessa forma aqui. Eu vou montar um processo de produção e aí eu começo a produzir em pequena escala, né? Então vamos lá, qual é o tamanho? 28,5 por 36. O papelão, ele tava meio dobrado, foi armazenado ali em pé. Então, ele deu uma pequena, envergou um pouquinho, mas vamos lá. 28,5. Rapaz, essa aula é tão boa que acho que não tinha nem que ficar salva. Quem tá, tá. Quem tá, tá. Quem não tá, não tá, né? Não sei, vai depender. Quantos likes tem pra ver se a gente tem deixa quase só? Quase 700 pessoas assistindo, tem 533 likes. Gente, é o seguinte, eu preciso de 690 likes pra gente deixar essa aula salva e vocês depois assistirem de novo. Pra anotar as medidas. Anotar as medidas. Porque tem muita gente perguntando medida, mas a gente não pode ficar repetindo toda hora. É, não. Gente, eu digo uma vez e aí você tem que anotar. Agora vamos lá, 36, porque senão eu vou sair daqui amanhã de manhã. 36, tá? Já falei as medidas quando eu tava falando lá no computador.
Se tiver like, eu deixo salvo. Se não tiver like, não vai ficar salvo. Pronto. Agora eu já tenho... É, Vinícius, tu podes pegar aqui atrás, eu tenho vários refilados. Eu quero mostrar para elas, porque elas visualizando é melhor. Tem uma pilha aí de refilado que eu mando trazer lá do meu fornecedor, exatamente nas medidas que eu preciso. Tu pode trazer só alguns para elas verem, tá? Vinícius quer trazer logo os refilados do universo todinho. Ah, tá. Ó, deixa eu mostrar aqui para vocês. Quando eu falo para vocês pedirem, né, os cortes dos refilados, é isso aqui que eu tô falando, tá? Aqui eu já tenho lombadas de projetos e aqui eu tenho já refilados, tirando esse aqui de cima, você vê que eles estão todos na mesma medida. Então, se eu for precisar fazer uma caixa disso aqui, eu vou fazer só o processo do vinco manual. Vou ensinar vocês a fazerem cartonagem 100% manual, mas não é aquele pedacinho por pedacinho aí não, como vocês estão acostumados a fazer. Então você já pede a medida, né, das placas todas no tamanho do projeto, só para você fazer o vinco manual. Então vamos lá, tirar essas coisas daqui, vou colocar aqui atrás, para ser mais prático. Ok, vamos lá, agora nós vamos pro vinco manual, tá? A caixa menor, voltando aqui, tem 21,5 por 23,5. E ele tem 4 centímetros de altura. Então, o que, que eu vou fazer? Eu vou vincar dos quatro lados, tá? Em 4 centímetros. Agora, eu já nem vou precisar usar essa tão grande. Vou usar essa menor aqui, certo? Então, tem 21,5 e aí eu vou vincar em 4 centímetros. Eu confiro aqui, ó, 1, 2, 3, 4 e posiciono. 1, 2, 3, 4 e posiciono. Aí, vem um outro pulo do gato. Isso aqui, gente, eu vou passar assim, ó, mamão com açúcar, levemente só pra marcar. Não é pra separar o papelão, tá? Vou virar do outro lado, vou alinhar... E vou vincar de novo em 4 centímetros. 1, 2, 3, 4. Eu já conto aqui na minha base, ó. Que já vem com os quadradinhos. Quatro, cada quadradinho desse aqui é 1 centímetro. Ó, viro e vou fazer esse vinco aqui. Um vinco suave, que não vai nem exigir de você um esforço. Ó, é só pra passar, só pra marcar aqui. Aqui eu já estou fazendo o processo de vinco manual, ok? Olha só. Então, se você já tiver como receber as placas cortadinhas no tamanho que você vai precisar, você só vai fazer esse processo do vinco. E eu não sei se a câmera dá pra pegar bem certinho aqui pra mostrar, né? Que tá vincadinho de forma bem leve. Ok, entendido. Vou... Dá pra virar assim só pra abrir assim? Não, não. Contrário. Ah, depois. Ah, vou refazer aqui da minha caixa grande, tá bom? Você tá fazendo as duas caixas ao mesmo tempo? É, eu tô fazendo as duas caixas ao mesmo tempo, porque amanhã eu tenho que montar esse projeto com vocês. Certo? Amanhã tu vai montar as duas caixas? Amanhã não, não sei, amanhã eu vou montar só uma. Amanhã eu monto uma e depois eu monto a outra, tá? Ó, mas eu já quero deixar as duas com corte e vinco todas prontas hoje, certo? A minha caixa de 28,5 por 36, que é o tamanho dessa placa aqui de papelão, ela é mais alta, então eu vou vincar em 7 centímetros, porque lembra que eu falei pra vocês que a altura era de 7? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Tem uma pessoa aqui que tá perguntando se pode cortar sentado... Se dá pra refilar sentado. Porque ela disse que da última vez que ela fez, ela ficou com muita dor nas pernas. Gente, eu não sei. Vocês, assim, eu tenho uma funcionária que só trabalha sentada. E ela faz esse processo sentada. Eu tenho outra que só trabalha em pé. Então, assim, você tem que ver aí qual a melhor posição. Que se você consegue, né? O que é mais cômodo pra você. Tá? Então, tá aqui, ó. Vamos de novo medir aqui em 7 centímetros. É 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Muito bem. Alinhei a régua aqui. Passei, ó.
de forma bem leve, tá? É duas passadinhas. É duas passadinhas só, gente. Coloca aqui, ó. 7 centímetros. Alinha a régua e passa suavemente. E aí você vai fazendo nos quatro lados do papelão. E desvia. Tem gente que tá falando assim, gente, eu fiz 100 caixas desse jeito, quase morri. Aí, pra isso que serve. Ah, gente, mas também, deixa eu falar uma coisa. Foca aqui em mim, porque eu adoro esses comentários, tá? Foca aqui em mim. Gente, esse processo que eu tô ensinando pra vocês é um processo pra você começar a produzir suas primeiras peças, tá? 15 peças, 20 peças, eu fiz 70 por uma necessidade. Claro que se eu pego uma encomenda, gente, que já é a partir de 30, 40, 50 unidades, eu jamais aconselharia você trabalhar num volume desse. Porque você vai economizar de um lado, porque você não vai fazer uma faca e tudo mais, mas o seu processo é mais lento, é mais cansativo. E às vezes a gente precisa colocar o nosso cansaço na precificação do nosso produto. Por isso que tem o curso de cartonagem de luxo. Porque imagina se você vai fazer todo tempo 100 peças, 100 peças, 100 peças nisso aqui. Aí o dinheiro que você vai ganhar, você vai ter que pagar um fisioterapeuta, vai ter que ter, né, tomar remédio e de repente até adquirir uma doença que vai ficar aí pro resto da sua vida, com muita dor no braço, coluna, perna, joelho, tudo, porque mexe com tudo. Isso aqui que eu tô ensinando para vocês é para começar o negócio. Começou a ter um volume maior de caixa, tem que vir para a técnica do cartonagem de luxo. Pelo amor de Deus, não morra não. Tá? Agora vamos lá, o que que eu vou fazer? Ó, posicionar o estilete, aqui eu já nem uso mais a régua, porque eu já tenho a prática, tá? Posiciono o estilete, ó, no vinco que eu já fiz e vou dando, ó, duas passadinhas, ó, pra tirar esse excesso. Ah, Letícia, isso é muito difícil, eu não tenho prática, não tem problema nenhum. Pegue bem aqui a sua régua, posicione aqui, ó, e passe, tá? Ou encaixa aqui, por isso que, ó, uma coisa vai complementando a outra. Presta atenção. Se eu tenho uma base de corte, dificilmente isso aqui vai escorregar, tá? Se eu tenho um estilete bom, de precisão, robusto, ó, ele não vai escorregar. Então, é um elemento vai complementando o outro para te ajudar no resultado final. E aqui eu tenho o meu corte e vinco totalmente manual, sem você precisar juntar peça por peça para fazer a sua caixa. Porque se já é mais demorado a gente fazer nesse processo, imagine você ter que juntar todas as laterais para poder fazer aí o fechamento da sua caixa. Você tem que montar a estrutura da caixa, tipo, do zero mesmo, tá? E aqui, ó, eu já tenho como se eu tivesse passado ela numa máquina de corte. E olha só, perfeito. Foca aqui. Porque isso aqui é a prática do negócio, tá? Tem gente que quer ensinar essa técnica por aí e aí fica um lado maior do que o outro. O encaixe da altura aqui, ó, fica perfeito na hora que você vai fazer o fechamento da caixa, tá? Esse é o processo de corte e vinco, ó, manual. Ó, o canto, ele fecha aqui com o outro, ó. E tem a ver alguma coisa com sentido, fibra? Não, aqui nesse caso não tem a ver com sentido de fibra, né? A questão da fibra do papelão, que eu já expliquei até na maratona anterior, é no sentido no sentido que você vai cortar, não para ele desencontrar, mas a questão dele não envergar quando você for passar a cola, tá? Aqui, se ele não encontra, não é problema de fibra, é problema mesmo de mau corte,
do corte não ter sido feito perfeitamente as medidas. Então, gente, olha só, aqui a minha peça, ela já está preparadíssima para a gente fazer o empastamento dela aqui. Então, alguém tem alguma dúvida com relação a esse processo? Porque eu tô achando que eu vou até logo deixar essas caixas empastadas para amanhã. Eu acho que já podia fechar, né? Uhum. Me falem aí. É um litrão. Tá todo mundo sorrindo aqui do meu... Do meu... Letícia, você vai ensinar o corte do acetato, perguntar? Mas é lógico. Aqui o serviço é completo. Me dá uma cola aí embaixo, por favor. Me dá essa bandejinha bem ali, por favor, que eu vou logo fazer um empastamento. Não, cola branca, atrás do acetato. Não, não tá aí, não. Ó, isso, bem aí, essa cola... Não, isso. Tá vazia? Tá. Tem essa aqui tá fechada. Ah, essa aí tá... Essa tá aí, tá... Cadê a bandeja? Tá aqui, tu já pegou. Não, posso pegar. Ah, não precisa não. Vou jogar aqui nele. Ah, tá. Vou forrar as duas, tá, gente? Essa minha caixa aqui eu vou fazer as duas da mesma cor. Vai lá. Nenhuma dúvida? Todo mundo gostando? Aprendendo aí a técnica do... Não, nenhuma dúvida. Olha, por isso que o nome do curso é Faça Fácil 100% Manual. Inclusive, deixa eu falar uma coisa pra vocês. Amanhã eu vou abrir uma condição toda especial pra turma do Faça Fácil, tá? Então, se você não entrou aí no cartonagem de luxo, venha para o Faça Fácil, porque é uma oportunidade de você se tornar uma aluna CDF, aprendendo técnicas incríveis para você começar aí o seu negócio. E mesmo que você já faça cartonagem, venha assim mesmo, porque lá dentro eu ensino você a desenhar, eu ensino você a fazer ficha técnica, é um curso que é incrível para você começar com o que você tem. Vamos lá? Ah, e sem contar que o valor é super acessível, né? Sim, sim. Sim, sim. Ó, vamos lá. Perguntaram que cor é essa aí de papel. Ah, esse aqui é o Saara que eu tô usando. A Laís perguntou se é o Saara. Parabéns. Mas a Laís acertou porque eu disse pra ela ontem a cor. Ah, foi? É o Saara, Leís. Ela me disse, tô fazendo pedido, Letícia. Que cor é aquela? Ah, se ela já fez o pedido, ela vai mandar uma folha. Mas ela já comprou também. Ah, Vinícius, vai que ela diz, não, mas acabei não pedindo, manda agora, a folha. Ai, gente. Ó, gente, eu vou ensinar a peça 100% pra vocês, tá? Amanhã a gente vai cortar o acetato, montar o acetato também, todo manual. Ó, aqui eu já... Essa aqui é a caixa que vai a Chandon, tá? Essa maior aqui que eu passei a medida pra vocês. Vou logo cortar aqui o excesso. Olha só a qualidade do empastamento, sem nenhuma bolha, nenhuma ruga, nada. Vou deixar aqui do ladinho, tá? Vamos lá. Aqui, ó, não, nem repus a cola, porque a cola que eu já tenho no meu... No meu rolinho, esse rolinho foi usado sexta-feira, a última vez, né? Da forma como a gente guarda ele aqui no saquinho, a gente armazena, a gente aproveita muito essa cola. Ok? Ok. Ó, vou fazer as duas no Havana. Tem gente perguntando sobre a impressão da arte. Foi a aula de ontem. A impressão da arte foi a aula de ontem. Na aula de ontem dá pra ver a medida lá, dá pra confirmar, tá? Ela deve ter perdido a aula de ontem. Tá aberta a aula. Faltam 30 likes, hein, meu povo, pra gente deixar a live gravada. Gente, faltam 30 likes pra gente deixar essa live aqui gravada, essa aula aqui gravada, tá? Onde dou 1000 likes?
A Eliene. Já falta pouquinho, isso mesmo. Então vamos lá. Gramatura do papelão que eu estou usando, 1,7, mas você pode usar 1,5, 1,8, 1,9, 2,0, tá? A gramatura do papel do empastamento, ele é 120 a gramatura, certo? Então, vou refilar aqui, ó, para tirar os cantinhos, tá? Eu ensinar a fazer só o corte do papelão, eu já estou ensinando a fazer Ah, a parte do empastamento, tá? Mas é só porque. fala para quem é nova, explica de novo que esse negócio de refilagem. Ah, Explica tá. essas palavras Gente, aqui. quem é nova aqui, que não entender qualquer palavra, digita aqui. Letícia, o que é esse negócio de refilar? Refilar nada mais é do que você cortar aqui e tirar o excesso. Ah, gente, olha esse empastamento, eu posso morrer de amores, tá? Ó, Cimea tá perguntando, já deu 705 likes, é isso que elas estão dizendo? Já, já. Rapaz, é porque elas dão o like e elas ainda acompanham aí a evolução, viu? Vamos tirar aqui o excesso, tá, gente? São duas caixas fáceis, práticas de fazer. Eu quero todo mundo vendendo bastante nessa Páscoa. Depois eu quero só os depoimentos. Letícia, com o dinheiro dessas vendas eu consegui juntar e fazer tal coisa. Eu não vendia nada e agora eu estou vendendo. Porque a gente recebe todo dia depoimentos de pessoas que começaram desse jeito, tá bom? E fiquem ligadas, porque amanhã é dia da gente fazer uma condição especialíssima, tá? Para o curso Faça Fácil 100% manual. Eu quero saber quem é amanhã que vai se tornar aluna CDF aqui. Vai ter alguma condição para quem comprou o cartonagem de luxo? Sei não, tô sabendo, não sei. Tudo vai depender da nossa amizade, tá? Vamos fazer o fechamento aqui da caixa, tá? Gramatura do papel 120, para quem está perguntando. Ó, vem aqui com a fita durex. Letícia, eu posso fazer com a fita crepe? Pode. Eu gosto de fazer com a fita durex porque ela é fininha e ela marca bem menos o papel, tá? Ó, pulo do gato, gente, uma caixa alta dessa, coloque a primeira fita durex bem aqui em cima para juntar bem os cantinhos. E a segunda fita durex mais aqui embaixo. Gente, parece que essa caixa foi cortada numa faca de corte profissional. Por favor, a técnica é boa, a técnica funciona, a matemática fecha a conta, tá? Olha só, lindo, né? Ó, essa arte vocês podem usar com vários tons de papéis, tá? Esse tom que eu estou utilizando aqui é o Saara, mas você pode usar com Havana, você pode usar com o Craft, você pode usar com o Marfim. Todas são cores que dá para você utilizar aí, tá bom? Muito bem, vou fechar a próxima. De novo, tá? A primeira. Essa aqui, ó, eu vou praticamente fechar o canto todo, porque esse durex que eu tô usando, ele é um durex mais grosso. Então, ele vai me dar uma firmeza maravilhosa aqui nessa caixa do acetato. Tá? Fizemos aqui. Ó. Beleza, muito bem. As duas caixas estão prontinhas aqui para a gente ir para um outro processo, que vai ser o processo do empastamento externo, da parte da arte e da parte do berço também, que é bem legal eu mostrar para vocês. Então, ela ainda tem alguns processos para serem feitos aqui até chegar naquele resultado final. Que horas são, gente? Não,
Nossa, passou muito rápido essa aula. E já acabamos? Já acabamos. Gente, já acabamos. Olha só, a técnica é tão rápida, tão perfeita, tão maravilhosa, tá? Que amanhã eu ainda vou fazer um detalhe básico. Não vou contar muitas coisas pra vocês, que eu gosto é do suspense, tá? Deixa eu me arrumar aqui, que eu tô toda desengonçada. Mas deixa eu te falar uma coisa. Quem gostou aqui da técnica do corte manual? Deixa eu tirar minha foto aqui. Cortes perfeitos. Deram likes, né? Vamos deixar a aula salva, né, Vinícius? Vamos. Vamos deixar a aula salva, gente. Muito bem. Presta atenção numa coisa que eu vou dizer para vocês aqui. Vou até anotar aqui para depois. Vamos fazer um post lá no feed agora. E nós temos 700... Quantos likes temos? Temos 741 likes. Meu Deus, tem mais like do que gente. Eu acho que vocês vão pedindo aí pro vizinho, pro filho, pro marido. Vão entrando... Ah, tem gente perguntando o valor do curso. Vou já falar. É, ficam perguntando. Mas vamos logo lá colocar qual vai ser a nossa meta, tá bom? E qual vai ser o bônus que eu vou dar para vocês. Presta bem atenção para depois vocês não quererem me confundir lá no direct. Nós temos 700 pessoas. A gente vai precisar que tenham as marcações. Como é que vai chamar as pessoas? Compartilhar, salvar, como é? O envio? Tá. Sabe aquele envio lá que tem um aviãozinho? Tá? 500 compartilhamentos. Gente, a gente tá com 700 pessoas aqui. Eu vou dar até um descontinho aí, porque tem 200 pessoas que ficam tipo, ah, não vou fazer. E aí tem gente que faz por mais pessoas, né? Então, lá no Instagram, quando acabar a live, vai ter o aviãozinho. Você vai lá e compartilha. 500 compartilhamentos. E eu vou ensinar vocês, tá? Como fazerem a impressão, tá? Desse papel vegetal aqui, tá bom? Que vai ser uma outra opção, tá certo? E eu vou anotar aqui qual vai ser o bônus. Vou botar aqui dia hoje, o bônus de domingo. 500 compartilhamentos. E o bônus vai ser a impressão no papel vegetal. Fechado, gente? Então já se organizem aí. Vamos lá. Amanhã eu vou abrir uma condição especial para o meu curso Faça Fácil. Tem gente perguntando, Letícia, quanto custa esse curso? Qual é o valor da parcela, Vinícius? Da parcela. Mas é claro, você tem que estar aqui preparado. O curso, gente, custa R$697. São 12 parcelas. R$597, meu Deus, já tô até querendo aumentar o valor do curso. Eu jurava que era... Tá muito barato esse curso, Vinícius. Bora aumentar esse curso para amanhã? Eu aumento aqui. Se for aumentar, é fácil. 500... Tem certeza, né? 697, não. É R$597, gente. Era só para dar um susto em vocês, tá? 12 parcelas de R$58 e alguns centavos, né? Que eu não sei ainda, Vinícius está confirmando aqui. Gente, presta atenção. Amanhã é o dia de você comprar esse curso, porque vai ser criada uma condição especial, limitada, para as pessoas que comprarem esse curso, tá? R$58 e alguns centavinhos é menos de R$60. Agora fala bem aqui para mim, na minha cara, através dessa lente, se você, com todo o conteúdo que eu entrego dentro do curso, você não vai conseguir pagar uma parcela de menos de R$60 por mês? Pelo amor de Deus, eu tenho testemunhos e pessoas que conseguiram, gente, em um mês, faturar 10 vezes mais o valor que pagaram no curso. É só você fazer o dever de casa, não tem segredo. Dentro do curso tem vários benefícios que eu te entrego para te ajudar a vender, não só a produzir. Então presta atenção, pega aquele cartãozinho lá, que não teve o limite para comprar o cartonagem de luxo, e já vem para essa turma de amanhã, já pega aquele seu dinheirinho lá que estava na reserva e vem. Se você não tiver um cartão, peça um cartão emprestado, mas venha para a aula amanhã
com o seu cartão na... Cadê o cartão, Vinícius? R$58,16. R$58,16. Presta atenção, venha amanhã com o seu cartão na mão. Eu vou dar uma mega aula pra gente finalizar a primeira peça, porque depois a gente ainda vai ter aula. Mas amanhã é o dia de você entrar nesse curso. Porque depois eu não quero ver ninguém dizendo que não tá vendendo, que não conseguiu. Amanhã não é dia de chororô. Você vai ter hoje o dia, a noite, amanhã o dia todinho para se organizar, para você entrar. São 12 parcelas de 50 e... R$58,16, tá? Ou você pode pagar à vista R$597. Gente, eu ensino dentro do curso peças maravilhosas, todas para você produzir 100% manual. Todas as peças são voltadas para você trabalhar com doces. Detalhe isso, Vinícius. Ah, é verdade. Todas as peças que eu ensino é para você trabalhar com doces. Então, presta atenção, se organiza aí e venha com o cartão na mão, porque amanhã vai ser o seu dia de você se tornar a aluna CDF, tá bom? Isso. Gente, claro, presta atenção. O curso é R$5,97 para você pagar à vista de uma vez só no boleto. Se você vai parcelar, existe os juros da operadora. Mas faz a conta aí. Quanto que custa 12 parcelas? Ah, Letícia, eu quero parcelar em 6. Em 3, você paga menos juros. O juro, gente, é irrisório. Se você não tem condição, ah, eu não vou entrar porque eu vou pagar o juro. Gente, presta atenção, isso é um investimento, tá? É melhor você entrar pagando um juro irrisório, que você depois vai ter condição de colocar isso aí, ó, em ordem, muito mais tempo, do que você não entrar, porque você vai pagar R$100 e poucos de juros, né? Nem sei quanto é que dá, mas eu tô chutando aqui um valor. Então, o post já está no feed, são 500 compartilhamentos, e aí eu anotei aqui que eu vou ensinar vocês a fazer essa capa linda, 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 no papel vegetal, que vai ser mais uma opção. Ao longo aqui dos dias, eu vou postando várias opções nas quais você pode trabalhar aí. Quem gostou da aula de hoje? Eu levanta a mão. E também coloquem lá seu comentário, tá? O que você aprendeu, seu maior insight, se você consegue fazer. Ah, legal! Coloca lá qual foi o pulo do gato que vocês mais gostaram da aula de hoje, tá? E amanhã venho cheia de energia, venho cheia de vontade para entrar no curso, venho cheia de vontade de aprender, porque nós vamos finalizar essa primeira peça maior, porque lembra que a gente ainda vai ter aula terça-feira. Na terça eu vou ensinar essa menor. Então venho cheia de vibrações e... até amanhã, gente. Um beijo. Amanhã às 20 horas eu espero vocês pra gente fazer a linda peça. Eu nem sei, gente, se essa peça aqui ainda vai ter bolo amanhã quando vocês chegarem aqui, tá? Olha que coisa maravilhosa pra vocês arrasarem de vender. A arte que eu mandei pra vocês em PDF já tá no ponto de imprimir. É só vocês colocarem a logozinha, centralizar no meio que vai ficar logo aqui na lombada, lembra, tá bom? Amanhã, depois da aula, você vai falar tudo sobre o curso, sobre o que... Por que elas estão perguntando? Elas estão perguntando o que ensina, não sei o que... Gente, calma! Só venho com o cartão na mão. Amanhã, depois da aula, eu vou explicar tudo, vou mostrar as peças. Vai ser incrível, incrível. Eu tô me coçando. Eu também quero comprar esse curso aqui, porque o curso tá maravigold, tá? Segura aí que amanhã eu conto, falo tudo sobre o curso Faça a Faça 100% manual. Eu só quero que você venha, tá? E que você traga o seu cartão. O seu, do seu amigo, da sua irmã, da sua mãe, não sei, do seu marido, tá? Só vem que amanhã a festa é grande. Musiquinha, DJ, e até amanhã, se Deus quiser, às 20 horas. Vamos lá, eu acho que eu vou logo comer um ovo desse.